calhar não sabes quem eu sou. Mas eu vou passar a comandar o mundo. Uau, yay! Só que há um problema. Existe um humano. Tem um bigode. Tal como tu. Lucas, conhece todos os humanos que têm bigode, vestem roupas parecidas e têm a primeira letra do seu nome no boné. É que não conheço. O Bowser vem aí. Juntos, nós vamos travar aquele monstro. Como? Olha para nós. Somos adoráveis. Eu trato disto. Na boa. Anda lá, Mario. A nossa grande aventura começa agora. Triste. Existe um universo enorme por aí. Com uma data de galáxias. Estão todos a contar connosco. Mario! Sem pressões. Super Mario Bros. O filme. Brevemente no cinema.